Flores, hoje eu tô indo na fábrica de pipocas Palomitas para buscar muitas pipocas para os nossos eventos do mês. Então vamos lá? Ela, primeira. Vem comigo que eu vou mostrar tudinho para vocês. Primeira moda que não sai da minha cabeça, Mirela, Mirela, venha com a gente brilhar. Mirela, Mirela, moda que não sai da minha cabeça, Mirela, Mirela, venha com a gente brilhar. E pra menino tem lugar se venha com a gente brilhar. Galera, eu amo muito pipoca Palomitas. Se você não conhece, vai logo comprar a sua. Garanta logo, ela é muito boa. É a melhor pipoca do mundo. Então, galera, esse foi mais um vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa muito like, se inscreve no canal. Amo muito vocês. Um beijo.